Sai daí. É que eu consegui, ó. Eu vou sair. Eu consegui. Pé de pato. Eu já estendei a mão pra minha cara e falando errado, sempre tô pra pensar. Não, foi não. Eu já cheguei na cara e falou que você não vai ganhar. Agora tá entrando aí. Eita porra, onde tira isso aqui? Tô morto. Tá no pelotão aí, porra, agora eu tô de tanque. Cadê? Tô mais eu? Tá onde, Red? Entra aqui mais eu aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Vou pegar o L aqui agora. Aqui, ó. Você tá querendo. Agora eu tô com 29 de ping. Bora X1, Pedrinho. Eu tô aí, vou jogar um pouquinho a Gomud e depois a gente vai lá. Jogar mais uma mão Gomud e a gente faz um X1 aí. Pra inaugurar essa match nova. Deixa eu jogar aqui uma mãozinha. Vai se machucar uma hora dessa. É. E aí, Guilherme, boy? Tô nem no carro, ele foi embora. Quero ver agora com essa internet como é que faz. Davi, para agora de pular com esse negócio no pé, que você vai cair e vai quebrar a cara, velho. Mamãe. Esse cara tá de revado, hein? Ah, que merda. Deixa eu dar uma escondida aqui. Pô, deixa eu pilotar, maluco, por favor. Mamãe. Oh, caralho, vive, ele tá rodando vizinho. Peguei. Oi, filho. Eu já falei que você vai cair. Boa parada, eu não quero nem ver. Mas se amostrar, eu já falei que não faça. Que vai cair esse menino. Vai... O cara vai derrubar a gente, ó, velho. Tomou do tanque. Ai. Ui. Cara burro, velho. Tá, véi. Cara burro do caralho, véi. Olha o tanque aqui, Red. O cara vai cair com essa porra. Bora, para, chega. Fora eles vão picar a cara aqui, ó. Ó, tô vendo a hora de eles bater a cabeça aqui, ó. Nunca me ouvi. Ai, servidor aqui é só. Davi, eu já falei pra parar de ficar pulando. Olha aí, ó. Ou vai bater nessa quina ou na quina do banco. Dos dois, viu? Tá ali atrás, os dois. Guarde. Você quer que eu guarde? Não. Então pare. Eu posso pular. Não, meu filho, você vai cair e vai bater a cabeça, cara. Ô, Red, só ferrovia aqui, é? Bora no servidor BR pra poder testar a internet lá? Bora. Ó, ó, por pouco agora. Guarde, já mandei você guardar. Como eu já mandei parar. O ping meu, hein? Não pare não que você vai ver, eu vou dar de sapato, vá. Pare, não pare não. Tá batendo, Vinícius. Tem que organizar aquele canto ali antes de guardar. Que canto? Que tá o caixão? Tem que limpar. Pra aí como tá. Isso. Tem que organizar ali. Tava ali até se
Não falei pra você fazer alguma coisa agora? Eu vou parar. Mas você vai se machucar, minha belezura. Eu vou machucar. Vai, minha vida. Se você machucar, eu choro. Cai o pulmão. Não vou se machucar. Tem que pular, só pode devagar. Tô na cara dele. Devagar. Consigo devagar. Eu vou testar o rocket. Mais perto. Já foi. Antiaérea. Vai, Genep, manda lá na antiaérea. Ó, tu tá aqui, ó. Tomei do APC. Eu vou sair aqui e vou testar agora o servidor BR. O servidor europeu tá lisinho. Mamãe! Tô procurando um BR aqui. Mamãe, a gente bateu muito na cara. Sai! Não pode, mamãe. Deve ter saído. Sai, papai. Oi. A gente pulamos junto. A gente bateu uma faca junto. Foi. Não. Bateu na bochecha junto. É. Eu não de graça, eles passam muita velocidade. Não tem graça isso. Eles batem. Não entendi. Você vai lá e vê, eu acho. É, você aperta start na segunda opção. Na primeira, não sei. Desce, pô. É nenhuma dessas opções, primeira ou segunda aí. Deixa eu testar aqui. Seu pé tá podre, velho. Se chama todo chulé. Dia é esse que eu tô desgraçado. Cadê o crime que sua mãe deu pra passar? Você não se dá o problema de passar um crime no pé. Pra que é tudo, velho? Ridículo. Pra me poupar desse fedor insuportável, né? Saí, saí, claro. Eu vou fazer uma faflag aqui. Tchau. Pedido. Você vai apanhar e você também, merda. Vai, eu vou fazer um alpha flag aqui no servidor da gente pra poder testar a internet. Dá a mão. Bora. O que você vai guardar? Eu consigo pular daí. Agora vai vir os carniceiros igual... aí. Vem, pode vir. Vou fazer igual os caras que estavam jogando com vocês. Vou pôr um bico aí no alpha flag. Oi, bom dia, amor. É, oi. Oh, passei nessa cidade hoje, era 6 horas da manhã. Ué, sério, velho? Ô, louco, velho. É que eu tava vindo de viagem. Ah, tava voltando. Oh, e aí, como é que foi lá? Ah, não passei não, faltou duas questões. Deu tempo de eu fazer 26. Bora, sai. Chega. Oi? Porque oh, senão, sai. É. Sai, Davi. Rapaz, mas das 30 questões eu fiz 26 e acertei as 26. Ó. Que tal me cair? Oh, louco, sai. É? Então foi bem demais, mano. Então foi bem, pô. Não! É, só que pouca vaga. Né? Vai parar de pular de um pro outro. Vai. Uhum. E ele tá dizendo que não. Vai parar? Então não guarda. Se pular de um pro outro, vou bater. Tô dizendo, vai brincar de ser casinha, qualquer porra aí. Ô, louco, não dá nem pra ficar de suplente, né? Não, lá, se for os cadastros de reserva, eu ficava. Eu devo ter ficado entre os 20 primeiro. Mas só vai os 5 mesmo. Só vai os 5, né? Ô, louco. Tá bom. É muito inscrito, né, velho? Ô, louco. Eu da Bahia que eu vou fazer duas vagas. É mesmo? Oi, e lá de Palmas lá, falou que era pra Palmas lá. Não saiu não. Saiu não? Já entrou geral, Zaruta, Pedrinho, Márcio. R3, é? Onde é que mostra meu ping? Ah, executando teste. Só tem é o que ping. Que fala? É latência, é? É latência. 5, 55, é bom ou ruim?
Ótimo. Nossa senhora. Maravilha. Ô louco, é meu sonho. O meu menor. Tô contra o baiano. Agora vai, baiano. Matei atrás da parede, já que a internet tá boa. Pera aí, vai. Não, então você tá usando é hack. A minha quando a minha tá boa, é média de 150. Quando a minha tá boa, mesmo 150, eu tô matando geral, velho. Deixou o Feliz Baiano, o Baiano Feliz hoje? Ele tava de ela, ele acertou um sol bonito, só que o piloto do hotel era o noob, que era eu, né? Era. Aquela hora do Eric que falou tal bonito, não dá pra ver, era eu, hein? Opa, feriu, o que é que tá ferido aí? Foi eu. Ficou com quanto? Você ficou com quanto? Eu fiquei com 10, rapaz, o Red foi e matou. Ô, Márcio. O Rei tá me falando da parada lá que deu lá, negócio da conta lá, mano. Tu tentou lá de novo? Não, tentei não. Não, igual quando tô jogando lá. Dia que for jogar, se não der certo, é só ir correndo. É, desativar a conta. Aff, mano. É muito... Opa! Opa! É muito interessante. Posso ir um problema. Opa! Opa! Acabou. Ah, só porque eu matei? Tá tirando. Aí viu como é que é, Baiano? Na hora que eu mato, o cara tira, né? Olha, a galera da Uran tá chegando aí, ó. Tem um na escada lá com o feridinho, mas correu, quem foi? Olha lá, ó. Foi eu. Oh, ficou ferido de novo. É você, né, Baiano? Foi eu. Aí, ó, a minha latência 138,939. Deixa eu recuperar aqui, senão me tá botar a cara ali, eu morro. Qualquer tiro que eu tomar. Já, radiação, diferença. Tá morrendo. Aí eu já tô tendo perda, ó. Perda de entrada. Tá vendo? 1,99. Para de pular. Ah! Vocês levam um tiro e corre, tô sem munição. Vai lá pro véio. Seu canto, vai. Deixa eu sozinho aqui. Ó, acabou minha munição. Esse aqui de munição também. Você nem reviveu não, tô sem bala, pô. Marca corpo não, rapaz. Aí, ó, velho. Ah, velho, o Moraes tava do lado, não vi, velho. O Moraes entrou, Moraes? Eu nem vi na hora que o Moraes entrou. Boa, é. Vocês esqueceram lá, ó, de. Vai morrer um na granada, ó. Ó. Não, opa. O Snipe rouba aqui mesmo, velho. Opa! Ah, matei com o Snipe, achei que era o baiano. Ó, oh, Red, rapaz. Ah, não dá pra nascer com Pedrinho. E aí, João, sim. Bora aí, filho. Não, mas eu que vacilei, eu... Pô, peraí que eu tô passando. Tô passando. Agora aqui, filho, assim tô passando, agora. Porra! Olha aí! Olha o sniper agora. Agora aqui assim, eu sinto o dedo mato. Não é que nem antes mais não, filho. O Pedrinho, papai mata. Tava num lugar que não dava pra nascer com ele, velho. Eu que vacilei, eu fiquei lá na porta, lá, podia ter... Ah, ô Red, tu me matou de trás da parede? Não, pode? Pois é. Opa. Ó, levei o sniper, levei, dá pra entrar. Levou? Então vambora. Olha lá, levei mais um, ó. Bora. Puta que pariu. Nossa, eu tava com 10 só. Ó o baiano. Sai, baiano, eu não tinha te matado? Ah.
Porra, sozinho. É, mas, porra, todos os três, eu levei três ainda, porra, aí morri, não teve como não. Só esse Zaruto aí morreu 6 vezes pra mim, tá? Eu tô com pena dele. Entrou pra testar minha internet, eu tô gostando. Olha, ó, 6x2 pra ir, pra mim. Só Zaruto, ô, tadinho. Eita, vou tentar na minha frente, é o que eu tava tirando. Pra brincar de fazer casinha. Não. Vai fazer casinha, vá. Não quero. Errou porque o Zaruto aí, pô, na minha frente. Eu tava tirando o Playboy lá. Ó, levei um. Não levei nada, rapaz. Ai, vou morrer. Ah, bota a cara. É, tá saindo aqui fora, né? Vou matar você na faca. Na faca. Ah, velho, sniper roubou minha kill, velho. Ela deixou o máximo 42 de vida. Oh, boa. Vou ficar nesse canto aí mais não. Deixa eu levantar, pô. Olha o Red roubando, ó. Joga um pacotinho de munição. Joga um pacotinho pro papai aí que o pai também tá precisando de vida. Vocês querem bala, hein? Eu tô precisando de vida, Red. Joga munição, vida aí no chão. Ah, eu levei um lá, velho. Pô, joga vida no chão aí, velho. Eu levei um lá e os caras não entram. Eu tava morto. Os caras entrou, só que Red imitou, levou todo mundo. É, tá empolgadinho, né? Deixa ele. Levei um. Aê, boa, levei dois. Ah, o Pedrinho aqui do lado, velho. Eu nem vi Pedrinho entrando, cara. Oi. Eu não vi Pedrinho entrando, não. O Snipe que tá na direita ali, era pra Snipe ter visto ali, ó. Deixei um fudido lá atrás, velho. Foi o Moraes, tá com 26 de vida. Tá com 26 de vida, Moraes, velho. Joga um pacotinho aí, filho. Não tem pacote de vida, não? Oh, um pacote de vida aí, Snipe. Pelo amor. Dá tempo aqui de carregar e... Porra. Eu ainda carreguei botando a cara pra ver se dava tempo. Olha, testar a internet, mas não foi tão foda assim, não. Pera aí, filho. Essa porra nasci ali numa merda, hein? Para! Pega o outro seu, pega o seu lá, o outro colchão. Um de cada, é um de cada. Corre não, meu Deus. Levei um? Ó, deixa o baiano, rapaz. Internet boa, hein, Red? A minha tá travada demais. Eu vou te falar, 3 dias pra carregar. Não! O baiano matou eu, não deixou matar o seu, hein? E só não morreu porque o baiano te defendeu. Tá no chão. Eu vou pro meu canto lá, hein? Quero ver quem vai me tirar daqui. Tá. Qual o cantinho aqui? Eu sabia que o baiano ia pro canto, foi vai estar a galera olhando. Pode ficar de
Não gostei não, o baiano agora passou na minha frente. Ah, Pedrinho, nem vi, Pedrinho, o Zaruto me pegou. Você fica... Fica aqui, deitado aí. Mamãe, papai, conserta aí, porque... Não, que pelas costas, porra, falando nasci ali sou... matando ainda um ali. Não mata os outros pelas costas? É... Não. O Marai salvou. Tá da... Entra não. Entra não. Entra não. Não, pai, aí se machuca, velho. Tá na merda, boi, né? Tá com assistência, legal, né? Tá não, né? Ó, ó, Red! Pegou não, pegou não. É. Ó, o Red, rapaz, aí. Pô, tomei tiro de dois ali, tomei agora também. O resto é eu aí. Valeu. Deixa eu levantar. Calma, galera. Calma, que eu vou te dar, vou te dar, vou te dar, calma. É, deixou com cinco, rapaz. Opa. Opa, valeu, valeu. Ó. Tira a kit. Tô sem munição, velho. Caralho, errei. Eu só não matei porque errei todos os tiros. Errei tudo, velho. Errei todos os tiros, cara. Caraca, faltou bala. Acabou mesmo, eu sem bala. Foi, aí, eu fui jogar a bala pro seu, porque o cara tava traindo. Eu gosto desse canto aqui, velho. Ah, Red, você é muito medroso, rapaz. Põe a cara aí, porra. Tô louco. Bota minha arma aqui, que é minha... Ah! Oh. Errou, Red. Olha, é isso, morreu todo mundo. O Red leva um tiro e vaza de medo. Vai, estranho agora. Pô, velho, tem um de cada lado, né? É isso, velho, eu tô morrendo atrás da parede, velho. Levantou, no chão, levantou mirando, levantou mirando. Eu vou morrer no pé. Eu não levantei não, velho. Eu não levantei não, rapaz, eu tava acendendo o cigarro, olha só, rapaz. Vai, vou te pegar, baiano, vou te pegar. Tchau, Zaruto. Desiste, filho. Desiste. Nossa, o baiano ficou com 30, rapaz. Vou entrar, tem que avisar. Cada um entra pra um lado ali.
Não, mano, não era pra tu falar, não, era só pra Pedrinho não matar já, o baiano. Pedrinho já não deu quitou certo, já. Não. Pedrinho deu rage. Deu rage. Pedrinho deu rage. Oi. Oh. Rapaz, eu não vi isso aí atrás não. O matar você na faca, rec. Deu rage, olha lá. Entrou agora de novo. Ó. Oh. Bora, bora. Pera aí, já tem um. Ah, o Snipe tá lá na. Tava negativaço. O Snipe tá no laboratório. Deu rage. Não, ele sabe que é rage, ele tá assistindo a live. Ah, ele saiu porque tava negativo? Pô, Pedro. Desiste, Zaruto. Ele tá indo ali pro canto pra me matar toda hora. Não, não dá não, filho. A internet tá cavalo agora, pai. Ai, não, a cabeça aí. A maioria das kills que eu tenho foi o Zaruto que me deu, velho. Ah, o Márcio, olha. Quando eu troquei pra pistola, tô menos é dobrar. Preto, mas que eu te chamo. Tá pedindo munição, é? Tchau, Moraes. Isso! Muito bem! Sua mãe é muito esperta, ela. Ai, fudeu! Eu fui pegar a água do meu filho ali, velho. Caiu, que merda. Bora, bora! Bora! Matou um, bora! Entra aí. Você é o qual, Thomas? Tem mais um só, tem mais um só. Ó flag, ó flag. Tô indo, tô indo. Vamos segurar. Não. Pra não derramar, hein. Pode beber a garrafa. Eu não sei marcar essa escada. Vá, sei, sei. Eu dou. Não. Não, sim. Bora que é pesado. Não dá. Eu dou. Suzano, Suzano. Não dá. Juntos, não vou dar. Não cai no chão. Eu não vou dar. Deixa agora. Você não vai. A boca. Não. Me ajuda. Não vai me ajudar. Já vai. Já vai. Quatro vezes. Vai ver mais. Vai, bora. Eita, tentei fugir da granada, não deu certo não. Ai, velho. Papai! Oh, foi mal, vai. Foi mal, foi mal, foi mal. Tá descontado. Não, mano, foi pra descontar, né? Eu fui matar o cara que tava revivendo aí. Qual é você? Você é o Zaruto? O Thomas, você é o Zaruto? Oxente, você tá, já tá com o PS4, Tom? Mentira, tá dizendo que tá no PS4, olha, aí sim, hein? Cavalo, moleque. Não Tom. É não. Da antiaérea. É sim! Não é não. Mandei o um convite pra party. Não é sim! Tá no PS4. Não, é. Não. Para de ficar não, deitado, moleque. Os caras me reviveram. Vocês foram me marcar pra reviver, os caras entrou, ó. Eu não. Eu morri. Eu te fui o primeiro a morrer. Tô um cavalo, velho. Já te chamei, Tom. Tô um cavalo da antiaérea agora, filho. Vou pegar mapa aqui. Ei! Eu dou. Quem mandou você beber sozinho?
Caralho, mentira, é verdade, meu glória. Eita porra. O bicho vai pegar, o meu amiguinho Tom tá na... Ah, não, vou ter que fazer uma live, meu amiguinho Tom chegou. Ah, caralho, velho, vou fazer a live do Tom. Eu vou morrer. Eu sabia, tô dando água ao meu filho, velho. Que covardia, Pedrinho. Vai tomar no cu, filha da puta. O Pedrinho voltou? Ah, não. Pô, eu não aceitava. Tá dando rage, pô. Não. Tá dando rage. Toda hora dando rage. Ah. Ele morre pra caralho, depois ele sai pra dar rage. Não. Não passa aqui dentro, não. Levava dois, ó. Red roubou minha kill, velho. Porra, Red, você roubou minha kill. Chega. Vai brincar pra não estourar o estômago. Ó, vou matar você não, Baiano. Não entra não, pô. Ah! Oi! Tá bom. Oi, ó. Matar, porque ele me matou, viu? Matar. Ué. Ué, é escroto, velho. Ele foi andando pra... Ele foi pra bandeira, rapaz. E aí, Tom, manda convite na Platão, Tom. Porra, Tom, eu quero botar você no campeonato, velho. Eu vou te dar minha outra conta. Eu nasci do lado de cá. Você não falou que tava vindo, Tom, seu gay. Puta que pariu. Ah, tá. Tô passando. É por trás aí, mano. Mas... Não, é porque eu nasci no lugar errado. Porra, velho, o que foi você que tá nascendo na... Não, velho. Não vale, tem que nascer dentro. Ah, aí. O cara não deixou eu passar, rapaz? Eu ter voto só por causa disso. Culpado eu sei, gente. E aí, Tom, tá gostando? Tá gostando, Tom? Não, vou mentir não. O Snipe matou eu ia passar, mas eu ia matar você na faca, só pra... Ó, Pedrinho. Ó, um foi. Ó, recuou. Caralho, eu fiquei esperando o quê? Rapaz, o Zaruto, 15 vezes eu matei ele, velho. 15, 16, ô Zaruto. Eu te pego. Zaruto. Eu chamo ele Zaruto, pô. É que nem o Goib, eu chamo de Goboi. Olha, que rapaz, o Red, eu deixei o Red com 5. Olha, rapaz, já estreou o Tom, já. Ô, velho, tô nascendo, Red, tô levantando, porra. Pega. Erraram a praga, hein? Miserável. Eu estreio o Tom. Porra. Oi, acabei de nascer, ué. Deu lag ali no tadinho do Pedrinho. Oi, quase que teve voto, só porque eu tava nascendo ainda. Ai, já. Pai, tô perdendo, sei, com o sniper, pai. Bora, vai de. Porque eu tava errando muito tiro, pô, porque é por causa da assistência, né? Um foda desse jogar. Não. Ligar e desligando, ó. Tô pegando um jeito de novo. O sniper ele só mata. É. Só no cover, ele só fica de longe. Cada um marca uma pilacha aí, eu marco o canto, vai. Peguei! Não! Peguei! Caralho, tá ruim demais. Tá dando dó no garoto. Ó, o Tom. Tom tá lá atrás. Contou, Tom. Peguei! E o Graviton?
Que dia tá vindo? Ô louco. A internet tá tão atrasada que o Red pulou no canto. Eu marquei o Red no canto, eu tirei, ele já tava. Tá vendo? Aí, ó. Só não matei quem entrou ali. Ah. Eu vou matar o baile. Eu achei que ele ia te dar munição, porque eu vou matar ele na faca. O sniper agora roubou minha kill do Zaruto. Ô, Baiano! Baiano tá com 3 tiros, tá me matando, hein? 10 a 7, Baiano. Tem volta. O Zaruto que tá passando mal, deve estar uns 20/5 pra mim e pra ele. Vou trazer aqui, ué. Peraí, peraí. Ô, Davi, para de mexer aqui! Porra! Que merda, velho! Para de mexer aqui a cadeira, tô avisando. Se passar bullying na cadeira, virar a cadeira, eu vou dar uma mordida no olho. Bora, galera! Nossa! Ah, fui atirar no cara ali. Aí, eu matei o Zaruto 18, ele matou 8. Você ficou com quanto, Red? Que marca corpo, Pedrinho. Para de chorar, Pedrinho. Você deu range 4, 5 vezes já do servidor porque morreu pra caralho, velho. Vira homem, cacete. Bora aí, bora aí, bora aí, bora aí. Não me viu. E pra lembrar, eu jogo de CWR, não jogo de EK não, viu, Pedrinho? Tadinho do Zaruto, mais um aqui pra mim. O Red não espera nem o bora entrar, pô, bora entrar, tem que... dois dados. Não entra não. Vai. Não. Vai, dá respawn. Dá respawn. Ainda dei, tentei dar respawn. Aí pegou o Zaruto na faca, velho. Roubaram minha kill, velho. Tava aparecendo em combate. Só que não é tomar lá, eu vou ficar camperando agora. Munição? Pera aí. Eu não atirei. Bola, você quer bala? Eu vou dar bala pra você. Ai, eu vou morrer na granada. Do baiano ainda. Aí. Tinha que ser do baiano, velho. Levantou. É. A granada bugou, hein? Levei o baiano de volta. Bora, baiano. Agora não. Baiano. Ah, tá marcando mesmo no chão? Pô, eu também tô marcando, hein? Eu matei um lá. Não, foi sem querer, mano. Eu não marco, não. Deixa eu sair logo. Não, agora eu tô inspirado, rapaz. Falei que agora eu vou jogar. Eu tô de suporte, eu não posso nem fazer isso, cara. Me desculpe. Essa granada do Márcio é mentirosa demais, cara. É mesmo. Nossa senhora, o cara tá bem em cima aí. Não, aí não. Aí vai caiu. Aí vai caiu. Pois é, eu tava me recuperando ali. Não me pegou. Pega a granada aí, velho. Pega aí, segura. Oh, granada. Segurei. Fui matar o cara que tava do seu lado aí. Foi mal. Eu mesmo. Olha lá o Pedrinho ali, ele matou. Ele tá agachado no mesmo lugar que você, o Pedrinho. Já de boa. Não é, tá ruim, viu? Mostrou. Granada de impacto, pode? Ou não? Não. Boca de não, mas pode ou não? Se não... Poder não pode não, mas os caras estão usando, usa também. Então não vou jogar não. Não, mas vocês não estão usando.
Agora vem, agora vem. Eu também não, Pedro ainda levou dois. Eu fui o cobaia, ah, entrei primeiro só pra morrer. Como é que eu nasço desse jeito? Pois é, mano. Não, eu tô nascendo só desse jeito, velho. Não, tem que passar por aí, viu, Cleno? Estamos no pelotão dos meninos. Tem cinco. Mata não. Mata não. Porra, aí não, Pedrinho. Não, ele quer que kick ele, velho. De RPG, mal, Pedrinho. Ele tá apelando já, Pedrinho. Porra, Pedrinho. Tomar no meu cu, cara. Ó. Pois é. É foda. É porque eu quero matar ele, gente. Corre não, corre não. E agora o foi. Eu deixei com 20 mil de vida aí, o outro eu não sei quanto. Ô, oh, oh, louco, velho. Internet pra fora. Ai! Eu ainda corri com uma porra, só que a frag me pegou. Puta que pariu. Olha, levando tiro de trás da mureta. Ah, mentira. Aqui, velho, olha esse frag fila da puta, velho. Só tô morrendo pra granada, maluco. Tomando o cu, velho. Porra. Opa! Ah, foi o Tom. O Tom foi mal, queria o Red. O Red não morre, cara. Morre! Aí eu não morro. É o Baiano. Ô, Red, você tá escondidinho aí? Pô, deixa eu levantar, ah, rapaz! Vai é, ué. Não pega no coco, velho. Tô tirando no coco ali, velho, só que não tá indo, velho. Ah, você vai morrer na granada. Eu tive que parar, o Snipe tava aí atirando em mim. Ai, errei a frag, cara. Munição tá no chão, Snipe. Peguei o Moraes. Internet muito atrasada, velho. Mas pode, velho. Ah, velho, eu entrei carregando, eu dei mole, eu entrei carregando, velho. Snap não ruxa assim não. Isso não é merda, mano. Bota munição aí, cara. Tô levando aqui, ele não tem uma. Olha que tu vai dar, mano. Deixa eu botar munição. Foi mal, foi mal. Pedrinho. Levei dois, velho. Levei dois. Eu não, o povo já nasceu, velho. Baiano me matou, nem vendo ele na minha frente eu não tava vendo. Mas toda vez que minha internet tá atrasada, velho. Não é não, agora eu tô com 400, filho. Aí tá na frente. Agora eu tô. Cavalo. Tem um que põe a cara ali, leva tiro e vaza.
Olha lá. É. Tomei uma só. Eu botei a cara, os levou dois atiraram em mim, mas... Tomei tiro do Márcio da escada, tomei tiro do Bipi e do chão do Pedrinho. Ah, então eu sei que tá levando tiro aí, tá correndo, né? A granada voltando. A minha tá fora. Não. Vou botar uma arma que atira rápido, não dá pra... Não dá pra... Valeu. Voltou, rapaz. Tá lá. Ah, foda, velho. Eu vi tu lá atirando. Pô, o corpo do Dioguinho tá bugado ali, velho. Tô viajando. O Morai, velho. Dando drop shot. No pulo. No. Aham. Uhum. No pulo. Deu drop shot. Não pula, velho. Ai, ai. Cadê você, reto, quando vi, hein? Pedrinho tá dando. Nossa, deixei o Snack com 30 aí dentro, ó. Ah, pessoal, eu ali, velho, morreu todo mundo em 3 caras. Não, eu entrei e matei o Red. Deixei o Snack com 30. Foi eu, quem que eu matei então? Eu. Matei um aí. Você? Eu vou falar com o meu amigo. Bom. Não, eu fico. Olá. Olha só como é que é a diferença de internet. Eu dei a cara, saí, dei a cara, saí. Aí eu. É foda, velho, bicho. Internet oscila muito. Com o Snap, como é que o Snap tá matando daquele jeito? Não, tá até estranho, viu? Ela tá matando de costa. Tá muito estranho. Tá largado, pô. Tá matando pra caralho agora. Muito estranho. Eita, carneiro. Tá matando muito estranho. Tá matando sério, não. Fica DT. Ó, o Márcio. Você veio um? Eu dei o drop shot errado. Eu dei as costas e não. Falou. Munição tá morrendo. Ó, marca corpo não, hein? Marca corpo não. Não marca corpo. Oh. Tá arranhando no chão? Não marca corpo? Não marca corpo não. Vocês é foda, rapaz. Ah! Ô louco! Ah, bugou! É minha internet mesmo! É. Tá matando muito estranho, velho! Tá matando de. Tá me matando de costas! E de trás da parede!
Opa, foi mal, tirei alguém que tava entrando. Ai, ai. Levei dois, bora, bora, levei dois. Levei dois, morri. Morreu. Tá mal, hein, esse que tá na porta aí. Bota a cara. Achei um ali, ó. Levei um, levei um. Levei um. Entra, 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 entra. Ah. Entra, levei outro. Levei outro. Levou geral 10 de vida, velho. Deixei o máximo, velho. Levei. 3 de tiro de 3? Ah, o Tom saiu? Tá não, levei 3, rapaz. Saiu não. Ah, tem tudo. Ah. Ui. Qual foi? Vai. Vamos tentar. Eu, caralho. Não dá deixa não, eu pegar não um pouquinho não. Desse sangue aqui. Aí, tá valendo. Valeu. Porra, o Pedrinho lá atrás. Eu não sei marcar daqui não, eu vou ter que marcar do VIP. Munição. Levei um. Ai. Vem, vem, vem. Tô com raiva do seu, miserável. Cadê? Foi eu pra te rezar. Se fosse eu, posso desistir. Você não vai entrar aqui mais, não. Acabou. A internet tá foda, velho. Eu tenho que arrumar uma arma com mais estabilidade aqui. Não é Tatão. Já eu não sei jogar com essa porra dessa carta. Opa! Qual foi, Zaru? Opa! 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 Não, é porque tinha um passando aí, ó. Tem um eu vi mesmo você aqui, Zaru. Não, eu fui matar o Tarim e não sei. Eu, baiano, eu queria matar o baiano. Rapaz, não sei jogar com a EK, velho? Tomar no meu cu. Olha lá. Errou tudo. Joga munição aí. Quem tá com munição? Tá com munição aí na rede. Joga aí. Agora fodeu. Tô sem munição. Nossa, deixei o rede com 10. É papai. Entra não. Deixa não. O rede tá só com 10 aí. Tá de boa, velho. Tô falando. Hein? Tá bom, Bruno? Eu tô sem a G18 ali, velho. Levei dois. Mano, que é isso? Tem... Porra, o Red tá sem G18, não, porra. Red. Eu levei dois ali e morri, rapaz. Foi. A gente também tava tomando. Ah, morreu todos dois aí, galera. É. Morreu. Sem volta, eu quero pegar o resto. Dá pra ver. Aí.
Eu tô de suporte. Ih, joguei a granada por metade, hein, pá. Foi mal, foi mal, foi mal, eu joguei. Vou trocar a granada depois. KGB 1, 2, 3. E aí, Diego? Beleza? Maiúsculo. Dinheiro? Dinheiro. Dinheiro. Meu brother, beleza? Drop shot, foi ele mesmo. Foi. Não! Foi. Os drop shot murcha aí, Samurai Sight. Vou morrer aqui pra trocar minha granada, hein? Matei. Toma, aí deixa eu entrar. Eu vou ter que jogar KGB maiúsculo 1, 2, 3. Beleza, galera? Oi? Vou ter que jogar com minha arma. Eu vou ter que jogar com minha arma principal aqui. A Phantom. Sim, não. Eu não vou mirar, não. Vou atirar sem mirar agora. De longe ou de perto pra ver como é que sai. Deu tempo de eu fazer tudo, Diego. Deu tempo de eu responder só 26. Faltou 4. Olha aí, cara. Era 30. Se eu faço 28, eu tinha passado. É. Assim não dá não, sem mirar não dá não. Mas foi bom que das 26 que eu fiz, eu acertei as 26. Pode pirraçar. Eu queria me perder. Eu queria me perder. Ah, olha lá, ó. Como é que eu morri pro Red? Eu já tinha passado lá pro outro. Red já tinha pulado. Que eu já tinha pulado. Vai prender um boneco, vai. Vai, que o boneco fica parado. Não, eu tô prendendo a mim. Sabe onde é que tu já tava? Sabe onde é que eu tava já, Red? Eu tava no cantinho da parede e eu morri pra tu. Como? Viu pra tu ver como é que tá atrasado na internet? Uma granada. Ai, granada. Tomei. Ai. Ô, baiano. Eu te peguei. Pedrinho, Pedrinho é foda. Pedrinho é foda. Olha, ó, entrou. Entra. Eu tava fudido ali, velho. Ele deu merda. Não, ele derrubou 10 tiros. Ô, vocês não entrou não? Ô, velho, só eu lá dentro. Eu entrei. Entrei, mas a internet mesmo tá atrasada demais, cara. Sim. Nossa, eu levei o pão, viu? Nossa. Pô, velho. Eu nasci na frente do Tom, velho. Não é jogo, não. Eu posso te prender. Eu. Para, Edu. Olha como é que... Ele não quer. Eu me esqueci. Levei um. Não pula, cara. Não pula. Eu tô apertando pra pular aqui e não pula, velho. Como é que pode, cara? Oh, velho. Nossa senhora. Não gostou de jogar com essa internet. Deixei o Red com 10, já foi toda hora. Tá, ah, porra, eu tô meio atrás da parede ali, viu? Foi eu entrei, pô, você entrei. Eu tô de ouro, viu? Bora!
Eu jogar uma granada aí agora, hein? Eu pego vocês dois na faca aí. Ei, vão estar tendo internet boa, viu, bicho? Bora virar o jogo, bicho. Ai, ai, rapaz, tem um que... Ai, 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 como é que eu nasci com massa? Não, é? Bora, bora invadir nós dois, bora tomar três. Ei, quem que tá matando eu aqui? Toma no seu tio, rapaz. Você matou foi eu, rapaz. Cadê chave? Cadê chave? O chave bora. É meu. Bora, bora, Elson, nós dois invadir esse trem? Papai, é meu chave. Olha, ó. E? Não é essa chave não, licença, por favor. Bora. Licença. É meu chave. Levei um, Elson, levei um. Eu já fali. Já fali. Ah, é? Então vale tudo agora. Eu vou na tchada lá. Meu Deus do céu, cadê o cara? Tá invisível, velho. Pois é. Eu dei um giro para do ali, o Tom vem cá e matei eu ainda. Deu um giro, cara. Ele não, não, não... Não, não é pra flag mais não, é? Não. É meu! Ah, então por que que os caras estão separando aqui dentro dele, esse louco aí? Tem que mandar mensagem pra eles, né? Nossa, minha bala acabou e eu deixei o baiano com 3, rapaz. Acabou a flag aqui, Pedrinho. Tá jogando Domi. Você tá na live, não tá ouvindo, né? Cartinha do mal, firmeza. Papai! É. É meu chave. É meu chave. Vai pra lá os dois. Tá, sai da minha frente. É meu chave. Achou mesmo que ia me matar, né? Aí, Mara, deu drop olá. Shot em você, viu? Davi, já matou meu mona! Para, Davi, de pirraçar seu irmão. Como é que eu nasci? Aham. Eu nasci. Eu já nasço assim, já porque com medo de levar tiro já, mas não teve jeito. Eu nasci levando na cara. Dá, pirraça ele, pirraça. Opa, errou, errou! Nossa! Pare, dá uma de frescura! Tá me pesando! Deixa de frescura! Tá me pesando! Ai! Papai, não me dá pra mim, não, pai! Será que não tem ninguém ali, o baiano de trás da bandeira, não viu, cara? Devia ser homem, pai. Para, Davi, você também de pirraçar seu irmão, pai. Parece que tem menos idade que seu irmão, pai. Ah! Quem pegou na faca aqui? É o Tom, rapaz! Tô com a faca, não vai não, tem volta, hein? Tem volta. Tem volta. Oxi. Não consigo, coisa. Oxi. O Tom não pegou na faca, vem me deu. Onde foi que você matou, né? Não vai ver. Eu vi que era o Márcio que eu tava atirando no sniper, mas ele me matou. Você consegue ver?
conserto assim, não. Logo. Posso consertar? Não. Tá mesmo. Ai, perdão. Não, perdão, perdão. Eu não quero me banhar. Eu ia ficar escondido pra pegar outra na faca e me viu aqui, rapaz. Tô travando nas paredes. Não sei. Tá foda. O Ciro começou aqui. Pra carregar, velho, não carrega, cara. Ixi, quando eu virei já era tarde. O Snap já tava dando tiro em mim, mãe imunda. Nossa, tem um aqui. Mano, vocês vão ficar sozinhos aí no escantibizinho. Uai, eu tava no tiroteio na frente, filho, pelas costas. Deixa eu chamar o boela do Ismael pra pare. Ah, tá cheio. O Ismael tá querendo entrar na party aí, ô Red. Beleza, tu tá. Tá fazendo transmissão, hein? Tô. Eu queria conversar um bagulho contigo aí, velho. Peraí que eu vou tirar aqui. Agora. Vou testar o rocket. Mais perto. Já foi. Antiaéreo. Vai, Snap, manda lá no antiaéreo. Ó, tô aqui, ó. Tomei da PC. Eu vou sair aqui e vou testar agora o servidor BR. O servidor europeu tá lisinho. Mamãe! Tô procurando um BR aqui. A gente bateu muito na cara. Tá, tá, tá. Não pode, mamãe. Deve ter saído. Sai, papai. Oi. A gente pulou junto. A gente bateu uma faca junto. Foi. Não. Bateu na bochecha junto. Pelo de graça, eles passam muita velocidade.
Não entendi. Você vai lá e vê, eu acho, se aperta start na segunda opção. Na primeira, não sei. Desce, pô. É nenhuma dessas opções, primeira ou segunda aí. Deixa eu testar aqui. Seu pé tá podre, velho. Se chama todo chulé. Todo dia é esse que eu tô desgraçado. Cadê o creme que sua mãe deu pra passar? Você não te dá o trabalho de passar um creme no pé. Ridículo. Pra me poupar desse fedor insuportável, né? Sai, sai, claro. Eu vou fazer uma alfa flag aqui. Tchau. Pedido. Você vai apanhar e você também, merda. Não. Vai, eu vou fazer um alfa flag aqui no servidor da gente pra poder testar a internet. Dá a mão. Bora, bora. Eu consigo pular daí. Agora vai vir uns carniceiros tudo igual... aí. Vem, pode vir. Vou fazer aí, igual os caras que estavam jogando com vocês. Vou pôr um bico aí no alfa flag. Vai apertar outro chá. Olha que eu consigo. Ah! Consegui. Sai daí. É que eu consegui, ó. Eu consegui. O pato de pé. Pé de pato. Eu já estendei falando pra minha cara e falando errado, sempre tô pra pensar. Não, não foi não. Eu já cheguei na cara e falou que tá muito bem. Agora tô entrando aí. Ah, tá porra, Fandy, tira isso aqui. Tô morto. Tá no pelotão aí, porra, agora eu tô de tanque. Por quê? Pula. Eu ganhei, seu bobinho. Eu ganhei, tô mais eu? Eu tá onde, Red? Entra aqui mais eu aqui, ó. No tanque. Vamos lá. Vou pegar o L aqui agora. Aqui, ó. Você tá querendo. Agora eu tô com 29 de pinho. Bora X1, Pedrinho. Então aí, vou jogar um pouquinho a Gomude e depois a gente vai lá. Jogar mais uma mão Gomude e a gente faz um X1. Olha o tanque aqui. Vai inaugurar essa match nova. Deixa eu jogar aqui uma mãozinha. Vai se machucar uma hora dessa. É. E aí, Guilherme, boy? Primeiro caiu, deixa eu ir embora. Quero ver agora com essa internet como é que faz. Davi, para agora de pular com esse negócio no pé, que você vai cair e vai quebrar a cara, velho. Esse cara tá de gravado, hein? Ah, que merda. Deixa eu dar uma escondida aqui. Pô, deixa eu pilotar, maluco, por favor. Bora! Aquela hora do Eric que falou tal bonito, não dá pra ver, era eu, hein? Opa, feriu, o que tá ferido aí? Foi eu. Você ficou com quanto? Oh. Você ficou com quanto? Eu fiquei com 10, rapaz, o Red foi e matou. Ô, Márcio, o Red tá me falando da parada lá que deu lá, negócio da conta lá, mano. Tu tentou lá de novo? Não, tentei não. Ah, igual quando tô jogando lá. E for jogar, se não der certo, é só ir correndo. É, desativar a conta. Eu não sei.
Aff, mano. Opa! Opa! É muito interessante. Posso ir um problema? Opa! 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 Acabou, não, não, acabou. Não. Ah, só porque eu matei? Tá tirando. Aí viu como é que é, Baiano? Na hora que eu mato, o cara tira, né? Olha, a galera da Uran tá chegando aí, né? Tem um na escada lá que ficou feridinho, mas correu, quem foi? Olha lá, ó. Foi eu. Ó, ficou ferido de novo. É você, né, Baiano? Foi eu. Aí, ó, a minha latência 138,939. Deixa eu recuperar aqui, senão me botar a cara ali, eu morro. Qualquer tiro que eu tomar. Radiação, diferença. Morreu. Aí eu já tô tendo perda, ó. Perda de entrada. Tá vendo? Para de 1,99. Pular. Vocês levam um tiro e corre, tô sem munição. Vai lá pro véio. Seu canto, vai. Deixa eu sozinho aqui. Ó, acabou minha munição. Eu tô aqui de munição também. Você nem reviveu, não, tô sem bala. Pô. Marca corpo, não, rapaz. Marca corpo, não, rapaz. Aí, ó, velho. Ah, velho. O Moraes tava do lado, não vi, velho. O Moraes entrou, Moraes? Eu nem vi na hora que o Moraes entrou. Boa, vocês esqueceram lá, de vai mim. Morrer um na granada, ó. Ó. Não, eu tenho opa. Não, eu é pequenininho. O sniper rouba aqui mesmo, velho. Opa! Ah, matei com o sniper, achei que era o baiano. Ó, oh, é de rapaz. Oh, caralho, ele tá rodando vizinho. Peguei. Oi, filho. Eu já falei que você vai cair. Boa parada, eu não quero nem ver. Mas se amostrar, eu já falei que não faça. Que vai cair esse menino. Vai. O cara vai derrubar a gente, ó, velho. Tomou do tanque. Ai. Ui. Cara burro, velho. Ah, velho. Cara burro do caralho, velho. Olha o tanque aqui, Red. Ah, velho. O cara vai cair com essa porra. Bora, para. Chega. Não. Soraya, eles vão picar a cara aqui, ó. Ó. Tô vendo a hora de eles bater a cabeça aqui, ó. No caminho eu vi. Aí, servidor aqui, é só Davi, que eu já falei pra parar de ficar pulando. Olha aí, ó. Ou vai bater nessa quina ou na quina do banco. Do dois, tá ali atrás, os dois. Guarde. Você quer que eu guarde? Não. Então pare. Eu posso pular. Não, meu filho, você vai cair e vai bater a cabeça, cara. Eu vou. Ô, Reto, só ferrovia aqui, é? Bora no servidor BR pra poder testar a internet lá? Bora. Ó, ó, por pouco agora. Guarde, já mandei você guardar. Como eu já é mandei que eu, parar. O ping meu, hein? Não pare não que você vai ver, eu vou dar de sapato, vá. Pare, não pare não. Tá batendo, Vinícius. Tem que organizar aquele canto ali antes de guardar. Que canto? Que tá o caixão. Agora. Tem que limpar. Pra aí como tá. Isso. Tem que organizar ali. Tava ali até esse tempo todo. Será que eu parei de fazer isso agora? Não falei pra você fazer alguma coisa agora? Eu vou pular. Mas você vai se machucar, minha belezura. Eu vou machucar. Vai, minha vida. Você vai se machucar o choque. Tô na cara dele. Devagar. Oi, amor. Bom dia, amor. Oi. Passei na sua cidade hoje, era 6 horas da manhã. Ué, sério, velho? Louco, é que eu tava vindo de viagem.
Ah, tá voltando. E aí, como é que foi lá? Ah, não passei não, faltou duas questões. Deu tempo de eu fazer 26. Bora, sai, chega. Oi? Porque oh, sim, sai. Sai, Davi. Rapaz, mas das 30 questões eu fiz 26, acertei as 26. Puta, que tal me cair? Oh, louco, sai. É? Então foi bem demais, mano. Então foi bem, pô. Não, é, só que não, pouca vaga. Né? Vai parar de pular de um pro outro? Vai? E ele tá dizendo que não. Vai parar? Então eu vou guardar. Se pular de um pro outro, vou bater. Tô dizendo, não vai brincar de ser casinha, qualquer porra aí. Ô, louco, não dá nem pra ficar de suplente, né? Não, lá, se for os cadastros de reserva, eu ficava. Eu devo ter ficado entre os 20 primeiros. Mas só vai os 5 mesmo. Só vai os 5, né? Ô, louco. Tá bom. É muito escrito, né, velho? Ô, louco. Eu da Bahia que eu vou fazer duas vagas. É mesmo? Oi, lá de Palmas lá, que falou que era pra Palmas lá. Não saiu não. Saiu não? Já entrou geral, Zaruta, Pedrinho, Márcio. R3, é? Onde é que mostra meu ping? Ah, executando teste. Só é o que que fala? É latência, é? É, latência. 5,5, 55, é bom ou ruim? Ótimo. Nossa senhora. Maravilha. Ô louco, é meu sonho. O meu ih, menor. Tô com outro baiano. Agora vai, baiano. Matei atrás da parede, já que a internet tá boa. Aí, vai. Não, então você tá usando é hack. Quando a minha tá boa, é média de 150. Quando a minha tá boa, mesmo 150, eu tô matando geral, velho. Deixou o Feliz Baiano, o Baiano Feliz hoje? Ele tava de ela, ele acertou um sal bonito, só que o piloto do hotel era o Lube, que era eu, né?